tiro online de verdade. E arrecade o que é? Pra cumprir, né? Não, tem um contrato pra cumprir. Então, não vou me apresentar, porque eu quero ir pro Barcelona. Aí é criar um problema. Não criar um problema é botar os presidentes em contato. Os dois estão lá conversando. Depois ele se acerta com o Barcelona. Vai levar um pouquinho de tempo para ele conquistar essa parte dos 71%, enfim, dos 70% dos sócios e amantes do Barcelona? Questão de jogos. Quando o Messi abraçá-lo em campo, o Suárez e eles perceberem o tri MSN, que ganhou muito pelo Barcelona e sem o Neymar, esse tri que virou uma dupla, Coutinho tentou formar um trio ali, o Dembélé, e não foi, não aconteceu, o torcedor vai dizer, opa, peraí, é bom ter o Neymar aqui. Né? Ele vai pedir desculpas, claro, vai falar. Quem sabe num reencontro do Daniel Alves, volte também, porque a lateral direita também não acertou na equipe do Barcelona. Ele tem que voltar para o Barcelona e colocar na cabeça. Eu voltaria e colocaria na cabeça. Bom, daqui a pouco, daqui a 5 anos, o Messi para. Eu vou ser o sucessor do Messi do Barcelona. Tá ruim essa vida? Agora, Abel, desculpa rapidinho, que a saída do Neymar não foi fácil do Barcelona e o Daniel Alves declarou para o PVC, quando esteve lá na França, né, que não gostou da forma que ele saiu do Barcelona, que ele foi praticamente descartado do clube, ou seja, dois personagens que não saíram, tiveram uma rica história no Barça, mas não saíram de uma forma tão positiva, né, Abel? Tem um mercado que, até acompanhando o Giro Fox mais cedo, o Savoia comentou sobre o Manchester City e eu pensei, pô, será que não seria um mercado legal para o Neymar? O futebol inglês é tão forte, os times são fortes, estão sempre chegando. Tivemos as finais da Europa League e da Champions League também. Independente do time, por exemplo, um Liverpool, Manchester City com Guardiola, seria fantástico. Não sei se há interesse, obviamente acho que todos esses grandes clubes se interessariam pelo Neymar. Mas se há interesse do Neymar, eu acharia uma boa. Eu acho que seria legal para o Neymar, é um campeonato de alto nível. Acho que não tão violento quanto é muitas vezes o campeonato francês. Não sei o que você acha sobre isso, Quartarolo. Seria uma boa, de repente, o Neymar pensar no futebol inglês, por exemplo? Bom, primeiramente, né? Sem querer ser muito crítico, primeiramente o Neymar precisa voltar a jogar futebol. De uns tempos a esta parte, após a Copa, chegou na Copa realmente numa recuperação difícil, contundido, ainda doía aquele pé, com certeza. Ao contrário do que muita gente fala, apesar do Caicai, eu achei que a Copa dele foi uma Copa normal, é que para o Neymar a gente esperava muito mais. E depois disso teve problema de contusão, problema fora de campo, ele é mais modelo que jogador, então aquele negócio todo que começa a chegar no campo. Chegou no gramado e não conseguiu jogar mais. E teve problemas pessoais também dentro dos grupos onde ele conviveu. Sabe o que eu fico olhando assim para o Neymar? Porque com tudo o que aconteceu com ele, ele olha no espelho e ainda fala assim: nossa, como eu sou bom, né? Meu Deus, estamos nessa juntos, lado a lado. Todo mundo me quer. Se ele for para o Barcelona e não tiver uma cabeça legal, ele vai achar que todo mundo está à disposição dele. Agora, ele quer voltar para um lugar onde deu certo, onde ele jogou o seu melhor futebol. Eu não sei se ele vai conseguir. O Daniel Alves está na mesma também, pode voltar para o Barcelona. Me parece que o Barcelona está querendo resolver os seus problemas com soluções passadas. Não sei também se é um caminho, mas vai saber, né? Dinheiro eles têm para gastar. Agora, será que o Neymar, nesse pedido de desculpas, vai devolver um pouquinho também para o PSG? Quartarolo. Fábio, você não gostou muito da ideia, né, que eu falei do futebol inglês? Eu não gostei, sabe por quê? Porque ele vai ter que se adaptar, aí ele não vai ser o cara super, hiper bem tratado como será no Barcelona. Vai cair, guardado as devidas proporções, no PSG, do ambiente. De conquistas, claro, você numerou 4 times e chegaram às finais. Só que no Liverpool eu não vejo ele com vaga no time. Não só na temporada atual, estou dizendo, são times que têm história, que têm tradição. Perfeito. O Manchester United, mas o Liverpool. Mas você precisaria tanto adaptação assim? Porque a partir do momento que, anos atrás, ele vinha disputando com Messi, CR7, Neymar, esse era o top 3, a gente viu o CR7, ok. O Robozão é diferente, mas chegou na Juve e chegou mostrando que ele é craque em qualquer lugar. Você acha que o Neymar levaria tanto tempo de adaptação assim no futebol inglês? O perfil dos dois é bem diferente. Eu vejo que o Cristiano Ronaldo se adaptou fácil à Juventus. O Messi adaptaria a qualquer outro clube. Pelo profissionalismo dele. O Neymar é diferente.
Neymar quer mudar algumas coisas, você percebe que o ambiente tem que ficar meio girando no entorno dele. Dono da bola. Como disse o Quartarolo, aquele quase superstar, né? O popstar e tal. E não é assim sempre. Uhum. Então, pra mim, e no Liverpool, eu não vejo como é que ele vai tirar Mané, Salah e Firmino pra ele jogar? Como é que vai fazer? Não, se tem, pode ser, né? O Liverpool, por exemplo, o Manchester City, o Manchester United. Eu, Felipe Coutinho, voltaria pro Liverpool. Felipe Coutinho, que é uma posição diferente do Neymar, onde ele foi feliz. Eu acho que tem que buscar a felicidade. Agora, a questão de um quarto de salário que a gente falou, esse quarto aí nessa mansão, ele mesmo assim é um quarto milionário, né? Sabe para onde eu voltaria? Para a hashtag Tarde Redonda. Boa. Vamos abrir espaço para a galera aqui, porque aqui o ambiente é bacana e a gente gosta muito. O John Costa diz o seguinte: menino Ney, volta para casa, o Barça. Ô, John, a gente pode apagar a parte do menino, deixar só Ney? Volta para casa? Vamos tirar parte do menino, valeu. Torcedor do Barça aí. E o João Vitor: todo mundo já sabia que o Neymar iria se arrepender no Paris Saint-Germain. Fato. Ele voltando ao Barça será melhor para a carreira dele. A adaptação ali é rápida, aí o Fábio tem razão. A escolha é... reconquistar a torcida, vai ter que jogar muito. O pessoal tá bravo com ele lá. Jogar muito para ele é muito difícil também, né? A escolha do PSG, isso eu questionei desde o início também. O Elton Pereira: futebol é número. Não me importo se o Palmeiras vença jogando feio, repito, futebol é número. Se é com gol contra, se não é, 3 pontinhos na tabela, o Elton tá feliz e aí o Palmeiras vai longe. É isso aí, né? E o Everton Lima: aonde o Neymar vai jogar, eu não sei. Tomara que seja no Palmeiras. Avante, Palestra! Quartarolo: é melhor no Palmeiras, no Barça, no Real Madrid? Diz aí, amigo, na sua saideira. Ele parece um político amigo nosso, né? Não tão amigo assim, que gosta de vestir camisa de todos os clubes. Ele já vestiu a do Palmeiras, mas hoje eu sou mais Daverson. Boa! Eu espero que esse aí seja só seu amigo. Até a próxima, Quartarolo. Tenha uma ótima semana. Vamos ficando por aqui. Tem resultado da enquete. Tem o resultado da enquete pra gente acompanhar aqui na tela do Tarde Redonda. Tite deveria convocar outros jogadores do futebol brasileiro? Olha. 80% sim, 20% responderam que não. Então, o pessoal acha que tem que ter mais jogador aqui dos que atuam no Brasil, defendendo as cores da seleção brasileira. Posso dar uma saideira rápida? Por favor. Birubiru está rescindindo com o São Paulo e o Botafogo quer o jogador. E o Vasco pagou parte dos salários de abril a funcionários e jogadores. Boa notícia essa. Vanderlei Luxemburgo vai ficar feliz da vida para poder trabalhar com mais calma. Pessoal, é isso. Tarde Redonda vai ficando por aqui, mas lembrando que nós estaremos ao longo da semana aqui sempre atualizando o retorno dos clubes aos treinos, aos preparos. Eles estão voltando, Abel. Exatamente. Vocês ficam agora com o Expediente Futebol, comando hoje de Leandro Quesada. Valeu, gente. Até amanhã. Tchau, tchau. Neymar saiu com lesão, Cebolinha chegou, era a segunda, terceira opção, está arrebentando. Fábio Azevedo, boa tarde. Você também arrebentando, como sempre. Já chega, por favor, falando dessa grande fase do Cebolinha. Não só na seleção, no Grêmio também, né? É verdade. Boa tarde, Abel. Boa tarde, Lívia. Todos que nos acompanham. E vai jogar em casa. Nada melhor do que jogar em casa, conhecendo todo o quadradinho ali da arena, mesmo com um gramado que não está 100% criticado por alguns craques que estão desfilando na Copa América. Mas o Everton pediu passagem. E o David Neres, que foi o grande nome na Liga dos Campeões, acabou sucumbindo nos dois primeiros jogos em que ele teve a chance. Então, tiro curto não dá para ficar insistindo. Insistindo no campeonato longo, você pode dar 5, 6 jogos. 5, 6 jogos, acaba uma competição e você é eliminado. Não deu certo em 2 jogos, tira, bota o Everton, deu certo, segue e vai trocando quando precisa. Everton está muito bem e merece a vaga de titular. Boa, David Neres era uma peça com grande expectativa em cima, justamente por conta da temporada que ele fez com o Ajax, né? Vamos ampliar nossa resenha aqui, vamos acionar o nosso sócio, Quartarolo. Uma ótima tarde para você, companheiro, sempre muito bem-vindo aqui no Tarde Redonda. E o protagonista da seleção até o momento, Cebolinha, hein? Te surpreende, Quartarolo? Não, Lívia, não me surpreende. Um abraço também ao Abel, ao nosso Fábio Azevedo. Concordo com ele quando ele fala que tiro curto não tem que ficar agradando um ou outro, não tem que tomar decisão. Às vezes o Tite demora demais para decidir algumas coisas. O Cebolinha é conhecido velho nosso e do próprio Tite. Eu não consigo entender. O Tite fez um monte de treinamento secreto e acho que escondeu o Cebolinha, porque o mundo todo já estava pedindo a escalação do Everton. Quando ele entrou aqui contra a Bolívia, em São Paulo,
A Bolívia é muito fraquinha, é verdade. Mas a gente analisa também a desenvoltura do jogador. Ele entrou com autoridade, com categoria, tomou conta do jogo em pouco tempo. Aí no jogo seguinte ele volta para a reserva. E daí muita gente fala, esse negócio de jogar na Europa ou aqui. O David Neres está à frente do Cebolinha. Está à frente por quê, cara pálida? O David Neres é um jogador que chegou agora à seleção e o Everton chegou com mais autoridade. Vai jogar em casa, é o titular hoje da seleção, finalmente, né, Tite? Não precisa mais de treino para ver isso aí. Era um jogador que a gente estava esperando já há algum tempo. É o homem que pode decidir. Aliás, posso estar falando uma bobagem aqui, viu, Lívia? Mas o jeito de jogar lembra, atenção, hein? Não é o Neymar, mas lembra a maneira de jogar, de se infiltrar, de bater do Neymar. Ou seja, joga ele então. Pois é, e você questionou sobre a entrada dele no jogo contra a Bolívia, uma fraca Bolívia, mas que o Brasil estava tendo dificuldade ali de fazer um placar amplo, e o Cebolinha entrou e mostrou que parece ser fácil, né? Porque foi na base do talento individual ali, ele foi, gingou e bateu com categoria. Fábio Azevedo, tá faltando carinho, mais atenção do técnico Tite e sua comissão com os atletas que atuam no Brasil? A seleção ainda é brasileira. É, mas não é só do Tite, não. Se você olhar um retrospecto recente, dificilmente os treinadores de seleção apostam em quem joga por aqui. No máximo, como fez o Tite, chama numa segunda lista, naquela lista de espera. Ah, pra agradar ali, Dedé, Dudu, não tô falando só quatro letras, não, mas tem todos esses caras que arrebentando no Campeonato Brasileiro, né? Tem que ter quatro letras para jogar na seleção, não. Mas o Dudu, há quanto tempo joga muito bem no Brasil? Ah, mas ele tem idade, ele não vai estar na próxima Copa. Não importa, ele tem que estar na Copa América. Nessa competição ele teria que estar, o Bruno Henrique também. Ah, quem sairia dessa seleção brasileira? Hoje, por exemplo, eu não vejo espaço para o Willian. Ah, mas o Willian vem na lesão do Neymar. Ok, vem na... mas na ausência do Neymar tinha o Vinícius Júnior, por exemplo. Por que não? Então, assim, algumas insistências. Tinha peças aqui? Tinha peça boa de fora, que era o Vinícius também. Eu não vejo a questão do passaporte. Eu vejo a questão de estar bem. Merece para a seleção? Hoje é o Everton. Everton e mais 10 é jogar um peso desnecessário nas costas do menino. Fala, pessoal.